Pessoal, boa tarde. A novidade aqui, hein? Que legal. Pra vocês verem aí. Só coisa incrível. Ah, quem que tem essas coisinhas aqui? Incrível, hein, pessoal? Quem que tem essas novidades? Vale milhões. De louco, hein, pessoal? Olha só. Raridade, hein? Raridade. Quem gosta de rock and roll, esse ninguém tem, né? Organizado, hein, pessoal? Olha só. Thank you.
Só pra pegar, um pouco. Chefe, obrigado por enquanto. Tchau, tchau. Valeu. E assim, pessoal, encerrando o vídeo com vocês aí. São José dos Campos. Só novidades. Só novidades. E em breve no canal aí vou trazer pra vocês outras novidades. A gente só encontra aqui. Esse é o Brasil. Esse é o nosso canal. E obrigado, pessoal. Valeu. Valeu a visita.